Você é um ser surpreendente, com muito potencial. É o momento de ver esta magia em si mesmo, e então, por sua vez, compartilhá-la com o mundo. Faça o melhor que puder, mas não se perturbe ou tente se comparar aos outros. Não se trata de ser o melhor, mas de ser o melhor que possa ser. Isto pode mudar de um dia para o outro, e até de um momento para o outro. Se você não se sentir mágico, pare, interiorize-se, e se pergunte por quê. Não julgue, apenas ouça a inspiração do Espírito, para ajudar a guiá-lo. A orientação dos anjos é que reserve um momento, olhe-se no espelho, e pergunte a si mesmo: que magia você tem reservada para mim hoje? E, então, abra-se, e permita que a magia toque a sua vida de maneiras maravilhosas. E assim é. Você é muito amado e apoiado, sempre. Os anjos e guias.